Olá, seja muito bem-vindo ao canal Lojinha da Sonzinha. Eu sou a Sonzinha. Neste tutorial vou mostrar mais uma árvore de Natal para decoração da nossa casa ou simplesmente poder oferecer a alguém como lembrancinha. Fica muito bem, é muito fácil de fazer, podendo reutilizar retalhos que tem em casa e até potezinhos. E ao longo do vídeo também vou mostrar como fazer este acessório para o pinheiro de Natal. É muito fácil de fazer, como vocês vão poder ver. Quero convidá-lo, se não está inscrito, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações. E se gostar, clique em gosto e partilhe com os amigos que ajudam a crescer o canal. Vamos ver o passo a passo? Vão precisar de um retalhinho de tecido. O molde, que é um triângulo, e é de 20 por 20 15,5. Tesoura, cola quente, enchimento, máquina de costura, areia, pedras decorativas, pouco de musgo, de um pauzinho, um pouco de argila, um lacinho. Eu fiz este lacinho e por baixo deste vídeo vou deixar ficar um link como se faz este laço. Um vasinho, eu optei por ser uma tampa de plástico, que é de detergente líquido, e eu estava a decorar com meias pérolas autocolantes, e deixei ficar esta parte para vocês poderem ver. Mais à frente eu vou mostrar. Caneta ou lápis, alfinetes, o tecido está direito com direito, o molde por cima, e vou riscar. Vou alfinetar. Agora vou à máquina de costura e vou cozer em toda a volta, exceto aqui no meio. Deixo ficar mais ou menos aqui uns 3 dedos e eu vou cozer. Já cozi, deixei ficar a abertura em baixo. Agora vou cortar os excessos. Aqui nos bicos vou cortar, este também, e em cima. Agora vou virar. Aqui a parte de baixo eu deixei ficar um pouco mais de tecido. Depois de estar virado, arranjei os cantinhos. Vou encher. Já enchi. Vou reservar e vou decorar o resto desta tampinha que vai servir de vasinho. Vai ficar assim o vasinho. Vou colocar um pouco de argila em baixo, que é para o pauzinho poder ficar agarrado aqui no fundo, com a areia fica solto. E agora é que eu vou colocar a areia. Vou reservar também. Vou pegar no pauzinho, colocar aqui dentro, vou ver a altura que quero. E vou deitar cola quente aqui dentro, meto o pauzinho e fecho também aqui a abertura. Coloco aqui um pouco, vou colocar também no pau. E agora coloco aqui dentro. E vou fechar. Já está colado. Agora vou espetar o pau aqui no vasinho. Vai ficar preso devido à argila. Umas pedrinhas para decorar. Vou deitar aqui cola e bocadinhos de musgo. Eu coloquei nem mesmo as pedras decorativas por baixo, porque há sempre um espaço aqui entre o musgo para não saber a areia dessas pedrinhas. Agora, para finalizar, vou colar aqui o lacinho e esta decoração são estes brilhantes que cortei um e colei aqui no lacinho. Cola quente aqui por trás do laço, colar aqui no cimo da árvore. E está finalizada. Eu fiz também este aqui para poder pendurar na árvore de Natal. O molde é este triângulo, que é 12 centímetros de uma lateral, a outra lateral também 12 centímetros e em baixo são 10 centímetros. Fiz a mesma coisa que este, coloquei uma fitinha em cima para poder pendurar, um lacinho de corda e isto é um pau de canela. Como viram, é muito fácil de fazer e espero que tenham gostado.
mesmo este adorno para o pinheiro de Natal. Se gostou, clique em gosto e se não está inscrito, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações. Muito obrigada por ter assistido e até breve. Beijinhos!